Bem, malta, acabámos de chegar aqui ao recinto da Fatacil, ao Lagoas Motor Show. Este vai ser o episódio 1, ou o vídeo 1, ou a introdução 1, como vocês queiram chamar. Agora vamos estar aqui a documentar os 3 dias. Este vai ser o dia 1 para dia 1. Acabámos de chegar. Estamos aqui a montar a bancada. O Eva já está aqui. Temos ali uma bancada. Os homens da DFC Turbos e da CP Automotive estão a chonar ainda. Falavam que a gente ia chegar a horas. A gente está cá a horas e já temos os carros aqui todos alinhadinhos. A entrada é feita por ali. Assim que entrarem, levam logo aqui com... Não acho. Né? Viram logo à esquerda, vêm logo aqui o cansado, mas pronto, fiquem por aí, este vai ser o primeiro episódio de 2, 3, 1, não sei, vou começar a filmar agora, portanto avizinha-se o quê? Carros, barulho, tourada, concerto, sei lá, muita coisa, fiquem por aí que pronto, primeiro dia de Lagoa Motor Show. Show. Viemos agora aqui ao restaurante para almoçar. Trabalha aqui o Gil. Anda aqui a fazer um part-timezinho no Algarve. Este gajo... Ainda vou abrir uma cena de bifana Gil. Faz um par... Este gajo, qualquer oportunidade que tenha, está sempre uma... Nem sempre uma perninha, olha para ele. A aguinha. Transparente, não se sabe. Não se sabe se é gin. Ou se é vanero, tem muito açúcar. Vamos pensar que é água. Vamos pensar. Hora do almocinho. Que caseiro. Feito em casa e servido pelo Gil, deu logo até pinta. Mas estás a ver, com esplanado e tudo. Olha bem este pé, com este luxo. E malta, já estamos aqui no Lagoas Motor Show, vou-vos dar aqui um lamirezinho. Aqui é a zona, digamos, do stance, já se está a compor, ainda é bastante cedo. Estávamos com medo de manhã, choveu um pouquinho, mas agora o sol rasgou e está aqui um dia espetacular. Aqui vai ser a zona toda do stance, ainda é cedo, é hora do almoço, mas já está bastante composto. Zona do stance, que é a zona dos stands, de vendas, das lojas, dos patrocinadores, etc. Já damos lá uma voltinha. Ali ao fundo é a zona do drift. Ali temos uma zona bastante boa, que é a zona dos supercarros. Mãe, é bom, é uma sarda, sim senhor. Aqui temos uma secção de carros mais... clássicos, como vocês queiram chamar, clássicos, pré-clássicos. Olhem esta pecinha que está aqui, também ficava tão bem na minha garagem. Um Golfão GTI. Ali também temos uma pistazinha de karting. Olha o que está ali, um Skyline, um Evo. O Evo está ali a mais, companheiros. Isto não é um super carro, eu também tenho uma coisa dessas. Agora os Supras e os... E aqui o GTR, esse sim, o Evo ainda não é, o Evo ainda não é. Temos aqui um belo Ferrari, temos aqui outro, e ali mais umas coisinhas. E o recinto aqui ainda está fechado, entretanto quando abrirem a gente faz lá umas filmagens dentro, ainda é cedo como eu estava a dizer, mas é para vocês terem já uma ideia do que está a ser o início, o dia 1, o primeiro dia, a sexta-feira, do Lagoa Motor Show. Vai, fiquem por aí que isto está-se a cumprir. Bem, esta é a parte má de vir aos eventos com esta malta, que não me deixam beber cola zero. Vai beber cerveja. Vai beber cerveja. Vai beber cerveja. Bebe, cai, levanta. Eu vou pensar que esta cola zero era para mim, não. Mas não. É a mesma cerveja. Olha, ao quarto gol já estou bêbado. É barato. Desta merda, anda abafo, meu. Ai, cara, anda abafo. Cara, anda abafo. Confere, os carros com turbo nisto é muito mais forte. E o bafo, com o bafo do carro. Podem fazer mais ou menos, não está em causa, mas, mas o style é logo outra coisa. É o tchu-tchu-tchu-tchu. Então aquilo estava mesmo brutal. Top, top, e top. E o gajo está-lhe bem. Sim, sim, melhor que eu, de certeza. E melhor que o outro que bateu. Terminado ali o drift, vamos agora à fase do banco de potência, tem ali uma coisinha gira que a gente vai medir. Olha quem chegou aqui, o Joca, o homem dos Renault 5, veio aqui fazer uma visita à malta.
E agora vamos ali ao banco de potência, porquê? Porque acho que eu estou doente. Acho que os homens vão medir aqui umas coisinhas que nunca se viu, pelo menos eu nunca vi. Eu nunca vi também. Uma ambulância, vamos medir uma ambulância. Pá, eu ainda não estou bêbado para ir à ambulância. Mas pronto, vamos lá ver uma ambulância a ser medida. Quantos quilómetros vai dar? Quer dizer, pá, não sei qual é a ambulância. Pode ser PD 130. Pode ser PD. Com vamos lá ver. Olha, qual é o stage que estás a pôr aqui? Epá, isto é stage de luz. Stage de luz. Até ficas maluco agora. Vamos fazer aqui uma análise ao gráfico. Não foi fácil. Teve o homem que andar aqui a desativar os modos de segurança, digamos assim, os controles de tração, etc. Mas é garantido que esta ambulância faz. 6-4, open bang. Faz chegar os utentes ainda com a sua máxima performance. Faz. Tem então, dias, pá. Tem dias. Pô, temos aqui 103 cavalos. É um BTI. Cuidado. É um BTI. 3,400, não é? É verdade. Está uma maravilha. Não perdeu nenhuma eficiência. Dos 160 para os 163 continua, 10 estrelas. Ou seja, a malta aqui do Algarve pode adoecer à vontade, ter problemas porque é garantido. Daqui não falha. Daqui não falha. Tu fazendo um mapazinho nisto, quanto é que a gente estreia? Uns 200 cavalos. Uns 200 cavalos. Quase 200 cavalos. Esta proteção é assim, proteção Lagoa. Portanto, Lagoa. Malta da Lagoa, façam o abaixo assinado para o homem da NGP vir aqui abaixo para vocês chegarem mais rápido. É pá, se estiverem doentes, já viste o que é que fazer um ataque daqueles cardíacos. Com 200 cavalos era garantido. Ali no drift. Digam aqui a NGP, trouxe o banco às costas, eu literalmente trouxe o banco às costas. Foi aquele senhor, foi ali o hotel, dá-me alto. Trouxeram o banco às costas para fazer aqui umas medições. Vamos embora. Hoje foi uma ambulância, amanhã Deus sabe. Carro da polícia. Amanhã Deus sabe. Vai, sigam aqui os homens, vai estar na descrição. E pá, Então, gostas disto? Adoro. Ouvi dizer que gostas disto? É o meu carro de sonho. É o teu e o meu, junta-te à equipa, não és o único. Denis, já viste o que é que faz os carros à malta? Já. Ouve, uma coisa é certa, quem gastar dinheiro em carros não tem dinheiro para drogas. É verdade. Gasta tudo aqui, mano. Não leva nada. Se for um destes, então é só partir caixas. Pois, ele se emocionou muito. O moço estava emocionado, não? Estavas emocionado. Obrigado, senhor. Agora aqui entre nós, estas cenas que movem-nos como o caraça, não é? A gente é que tem que ser forte. A gente tem que ser forte. Ele tinha que ligar e acelerar. Mas dá ou não dá vontade de chorar junto? Dá. Dá ou não dá? Dá. Eu sei o que é. Não tem que lá. Sei o que é. É porque a gente já teve daquele lado, é ou não? Já teve. E um gajo conseguir o que consegue hoje, olha, já estou a emocionar igual. Temos que acabar isto. Portanto, está a dar o concerto, está a começar a passar aqui zomba. É a hora de começarmos a bailar, mas bailar daqui para fora. É, eu bailar daqui para fora, porque isto fecha à meia-noite e são tipo 10 para a meia-noite. Então, pá, o recinto já está a ficar mais calminho. O Didi veio à arruaça, correu com a malta toda. E a gente vamos se meter a andar. Este foi o dia 1. Dia 1. Já foi por amanhã que vai ser cedo. Amanhã vai ser o dia. Não sei se vou dividir isto num vídeo ou em dois ou em três, logo se vê. Mas pronto.
Hoje terminou o dia 1. Hoje terminou. Mas amanhã é que... Amanhã logo se vê, porque ouvi dizer que amanhã vai haver bué da gás. Vai, fiquem por aí, esperem os próximos vídeos, que isto vai ter que aquecer ainda mais. Vai, fiquem por aí, um grande abraço e um grande gás.